consigo ver nada. Agora, daqui é comum vir no Japão com algumas máquinas de suco. É um conjunto de cuidados que todos devem ter com o corpo diariamente. Isso faz diferença em nossa saúde. Por exemplo, escovar os dentes, pentear o cabelo. Tomar banho. Lavar as mãos. Cortar as unhas. Esses cuidados essenciais, pois evitam doenças, por meio da higiene pessoal correta que o corpo se fortalece. Gyoza. Isso daqui é gyoza. Pra quem tá aí no Brasil. Então come um aí pra você mostrar. O que seria o gyoza? Cadê, tio? Eu cheguei aqui. O que é isso? É frango. Frango. Frango panado. É. Todo... Tá quente. Isso no Japão é muito famoso. No Japão. Aqui, tio. O que seria o tchahan? O que seria o tchahan? Arroz amarelo. Comida chinesa, né? Só pra que tá quente. E galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. E o vídeo ficou curto, galera. E essa é a reunião da minha escola, galera. Mostrei a brincadeira, as apresentações e...